Kachebanu chik in topikonop. Chen humpel batelilu chhel bishunahe. Beishan in tugu. Minano nukolov, malov. Yet el mishuts kanzani lobby. Tzokili u hetz tantike. Beili kun uchulo. Hachwahel un binton utzil waminan kukulkantik wignalone? Mabejo, mentes utz, zahes ten humpel zum jeder. Es, kimi dan water, cha ex den obzili. Kelche, una kalma zili. Nizbikin ken ekante. Deesh, awo flesh. Isso descreve alguma coisa perto daqui. De costas um para o outro, dois irmãos de guerra. Eu repouso aos pés daquele que observa a serpente sombreada. Você acha que terá mais dessas revoltas? O mercado foi totalmente prejudicado. Com certeza vai surgir uma solução para o conflito em breve. Espero que sim. Acho que isso vai ser útil. Lara, seu disfarce de guarda-serpente é ótimo. Descobri a senha da prisão onde estão mantendo a minha mãe. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer quando a fraqueza ceder. Entendido. Vamos libertá-la, Etsley. Tem mais uma coisa. O Rakan foi capturado. Precisamos de todos os nossos rebeldes na luta. Ele é o pai da minha amiga Kayara. Se ele for sacrificado, eu... Eu verei o que posso fazer. Thank you.
você aí. Garoto, saia de perto dessa porta. Seu pai rebelde morrerá por conta das ações dele. Papá, eu te amo. Deve ser a Kayara, a garota que o Atlee mencionou. Isso significa que Rakan tá naquela cela. Tenho que achar um jeito de soltá-lo. Talvez esses rebeldes desistam depois de ver o que acontece com seus filhos. Não terei pra onde ir. Desculpe, Ahau. Por favor, não me machuque. Eu só queria dizer adeus pro meu pai. Não vou te machucar, Kayara. Faço parte da rebelião. Como sabe o meu nome? Seu amigo Atlee disse que eu devia te ajudar. Ele disse? Sim. Por que você não me diz o que aconteceu? Meu pai culpa Kukulkan pela morte da minha mãe. Eu disse a ele que nada traria de volta, mas ele não me ouviu. Ele tentou matar Kukulkan, agora ele irá morrer e eu ficarei sozinha. Ei, vai ficar tudo bem. Talvez eu possa ajudar. Sério? Há outros rebeldes aqui na praça. Eles querem ajudar também, mas eles têm medo. Talvez você possa convencê-los. Farei tudo o que puder, Kayara. Prometo, não deixarei tirarem o seu pai de você. Obrigada, Hal. Me chame de Lara. Quero libertar o prisioneiro, mas não posso sozinha. Você deve ser a Ishik que o Nurato falou. Se for seguro, posso ajudar a abrir a porta. Bênçãos, Ahau. Apreciando as execuções? As execuções? É claro, mas preciso que pare as preces por enquanto. Por que o serpente parou de soprar a tromba? Não se alarme, sou amiga da Unurato. Estou tentando libertar o prisioneiro e preciso da sua ajuda. É claro, mas esses guardas vão nos matar se chegarmos perto. Lide com eles primeiro, depois farei o que precisar. Kikitano, Bilawich. Já cansei de escutar. Gostaria de ver o prisioneiro. Com todo o respeito, Ahau, mas ele será executado por ordens do próprio Kukulkan. E peço também para que saia da praça, para sua própria segurança. Tocaria seus instrumentos para um enviado dos deuses? Ficaríamos honrados, Ahau. E agora a música? Essa execução vai acontecer ou não? Vamos. Temos que garantir que todos fiquem prontos. É pesado demais. Preciso de ajuda. Estamos seguros. Me ajude a abrir a porta. Sim, temos que ir. É pesado demais. Preciso de ajuda. Não vai funcionar. As duas alavancas precisam ser acionadas se eu quiser entrar. Preciso de outra pessoa. Ainda está disposto a ajudar? Sim, assim que os guardas forem embora. Sentenças? Músico, nos agracie com os sons de seus instrumentos. Mas, Ahau, as execuções estão sendo preparadas. Você sabe que é proibido. Já foram preces o suficiente. Por favor, toque a trompa. É claro. Agora, tocaria como eu pedi? Com prazer. Por que o servente parou de soprar a trompa? Tem um motivo. Permaneçam alertas mesmo assim. Ainda posso contar com você? Aqueles guardas são um problema. Sabe o que precisa fazer. E agora a música? Essa execução vai acontecer ou não? Ainda posso contar com você? Vamos. Aqueles guardas são um problema. Sabe o que precisa fazer. Estarei aqui. Vamos tentar de novo? Depressa agora. Tá, os guardas saíram. Então.
Então vamos, agora. Deve bastar. Juntos agora. O caminho está livre. O que quer, sacerdote? Não se preocupe, sou uma amiga. Não tenho amigos que se pareçam com você. Confie em mim. Sou um lobo em pele de cordeiro. Sua filha está esperando. Consegue andar? Kayara! Droga! Kayara! Vá! Vá para algum lugar seguro. Vou te achar. Vou achar uma saída daqui. Eu lembrei de você. Você é forasteiro que eu vi com o Nurato. E se me... Por aqui. Fique perto. As casernas. Por aqui. Kayara, estou chegando. A saída está bloqueada. Não perderei as esperanças. Se trabalharmos juntos, podemos mover essa pedra. Obrigado por me mostrar o caminho. Você ajudou. Isso não. O caminho para o que é importante. Para minha filha. Aqui, esta faca. Ela pertenceu à minha esposa. Eu ia matar a Kukukan com ela. Mas agora não tem utilidade para mim. Papá. Desculpe, minha filha. Deixa eu olhar pra você. Prometo que eu nunca te deixarei novamente. Vamos. Vamos pra casa. Venha ver o que tenho para negociar. Tudo está à venda, menos o tambor de remake. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Bom negócio. Aproveite. Obrigada. Aproveite. Obrigada. Aproveite.
Bom negócio. Obrigada. Aproveite. Obrigada. Aproveite. Boa sorte, Lara. Só os exaltados e sapientes podem adentrar neste solo sagrado. Olhos inocentes piscarão ao amanhecer quando a fraqueza perecer. Pode passar. Talvez esses rebeldes desistam. É triste que uma garotinha ficará órfã hoje. Mas talvez essa execução mande o recado certo. Adeus, Ahal. É inacreditável que conheça o homem que vai ser executado hoje. É o Rakan, um açougueiro da cidade inferior. Entendo. Então o homem a ser executado é seu amigo? Ele tentou matar Kukulkan. Eu não faço amizade com assassinos, supostos ou não. Se ele não é seu amigo, por que tá tão chateado? Estou envergonhado de o ter na guilda de comerciantes. Ele é uma desgraça que macula todos nós. Como ele escapou? Se isso chegar até o Kukulkan, ele irá querer as nossas cabeças. Aposto que foi aquela garota. Ela fez alguma coisa. Uma garotinha? Tem certeza que essa será a sua história? Paititi foi construída sobre os ossos dos mortos. Eu não quero que eles retornem e reivindiquem a cidade. Manter essa rebelião de Araki. Até nós vencermos. E você não ser mais uma ameaça. E você diz isso na... Amaru, lembre-se de quem você é. Eu sou um de vocês. Sim. É por isso que mandou me prenderem? Se meu irmão estivesse vivo, que esteja em paz... Sim, ele acharia essa discussão uma perda de tempo. Volte para casa. Eu estou em casa. Esse é meu lar. Honorato, contemple por um instante. O quanto Paititi prosperará quando raiar o amanhecer de um mundo sem ameaças externas? Não é você a ameaça? Recriar o mundo? Nós criamos o destino. Juntos, como somos.
tudo que eu sempre fiz foi por Pai Titi. Tudo! Quando ela estava dividida, eu a unifiquei! Sou o único que vê a verdadeira ameaça aqui. Você vem e vai, como se sua vida aqui fosse uma opção. Sim. Eu vivi no mundo exterior e eu vi o que está por vir. A cada dia, isso se aproxima. Pai Titi não sobreviverá à invasão. Tudo que somos será tomado de nós e destruído. Então precisamos enfrentar isso juntos. Em acordo com a vontade do povo. Restaurar o sol. Isso garantirá a segurança de Pai Titi por um tempo. E depois, não impedirá que a descubram e a invadam. Nosso destino é estarmos condenados. Não! Não! Nós sejamos ousados! Indecisivos! Haja comigo. Preciso da sua inteligência e resiliência em meu mundo. Um mundo dominado pela seita Kukulkan? Ou deveria dizer Trindade? Se o que você quer é o controle, pode tê-lo. Só me ajude agora, garanta a segurança de Pai Titi. Fique à vontade para governá-la como quiser. Darei o trono a você. Eu farei isso. Não. Eu encontrarei a caixa e restaurarei o sol. Que a luz dele julgue você. Por que me despreza tanto? Leve ela de volta para a cela. Pode me mandar de volta. Mas nunca trairei nosso povo. Não. Você só falhará com eles. A caixa se foi. Um missionário, Andrés López, a roubou há 400 anos. O quê? Você desperdiçou sua... errado. Agora me deixa. Thank you.
Jonah, eu sei onde ela tá. Eu vou em frente. Certo, estamos a caminho. Você sentiu o tremor antes? Sim, quando eu tava no cenote. Foi um sismo precursor. O terremoto virá em seguida. A gente tem que ir rápido. Isso. Depois de resgatarmos Norato, vamos todos atrás da caixa juntos. Desculpe, ninguém pode entrar. Essa foi por pouco.
Mal consigo ver o fundo. Espero que tenha fundo. A caverna deve ter sido criada por um rio subterrâneo.
Ah!